bem abatido. A Smoke pra dar o clique. Guardian é a última esperança da equipe da FaZe. É só eliminar ele, mas ele consegue levar sem o primeiro. Bala, sem não bala, tem mais bala. 3, 2, não! Na maldade, na facada! Sem bala, o Guardian consegue impedir o desarme. O que aconteceu, Kepão?